Mostre na TV aquilo que você vê. Bicho voia. Participe do Jornal das Crianças. É você que escolhe o que filmar. Pegue seu celular ou sua câmera e mostre para a gente um lugar especial, uma brincadeira, seus bichos de estimação e muito mais. É a nossa caminhonete que chama Jabirá. Para enviar seu vídeo, acesse redminas.tv/jornaldascrianças. Participe! Mostre na TV aquilo que você vê. Jornal das Crianças. Em breve, na Rede Minas.